Oi, galera, boa tarde, boa noite, boa madrugada, mas é boa noite. O que é que você tá fazendo, Vou de Franco? Gente, eu improvisei vocês aí porque eu tenho que dar um jeito no meu tripé, porque, tipo, meu tripé tá voando. É, voando, Vou de Franco? É, porque às vezes eu coloco ele e eu coloco o celular e às vezes o celular cai no chão e meu celular não pode cair no chão, tá bom? Tô aqui, gente, ó. De manhã eu falei que ainda estava ainda com o, tipo, nariz congestionado. E a garganta irritada, né? Aí eu comprei esse cefalexin, eu comprei. E comprei esse remédio aqui, esse xarope, é, um expectorante, xarope expectorante. E também comprei o Resfenol, né, gente? Porque não podemos ficar sem essa medicação em casa, né? Então é bom sempre ter. Deixa eu guardar aqui. Gente, novamente agradecendo, muito obrigada aí pelos novos inscritos, muito obrigada aí pelo carinho de vocês, muito obrigada aí, Silvio Martins, pelo carinho, muito obrigada aí, Roseli Michelino, todos aqui, gente, que deixou pra mim uma mensagem de carinho, muito obrigada aí pelos novos inscritos, vocês que caiu aqui de ultra leve, guarda-chuva, avião, fique aqui que vocês serão amados e respeitados. Ouvi o comentário da minha amiga Vanilda Cerqueira. Beijo, Vanilda. Eu vou dar um corte no cabelo. Não vou tirar muito do comprimento, gente, porque eu não gosto de cabelo muito curto. Mas acho que eu vou dar uma repicada, alguma coisa aí. Mas o meu cabelo, gente, ele é um corte degradê. Entendeu? Parece que ele é despontado, mas não é. É o corte dele mesmo, tá bom? Porque eu corto o degradê porque não tira muito do tamanho, tá bom? Mas eu vou ver aqui, né? Sempre tem aqui no YouTube alguns cortes. Eu vou fazer uma pesquisa e vou fazer a votação aí. Desde que não seja um corte que tire muito, né, no tamanho, no comprimento do meu cabelo. Mas vamos ver aí. Vamos brindar a vida. Sempre vou aparecer aqui, gente, tomando um vinho ou tomando uma cerveja, né? É, brindando a vida aí. Estão me perguntando, Rodrigo, por que que você hoje está bebendo e não está na igreja? Vou responder. Eu fiquei numa igreja 5 anos e pouco, quase 6 anos. Onde eu tive decepções entre esposo, entre irmãos, entre missionário, entre pastores, diáconos e etc. e tal da minha igreja. Que, na verdade, quem estava errado estava certo e quem estava certo estava errado. Então, eu não apoio esse tipo de atitude. Me afastei da igreja. Não quer dizer que eu não tenha Deus na minha vida. Tenho sim Deus na minha vida. Acho que Deus é muito mais presente na minha vida hoje ou de quando eu estava ali vivendo nos pés do Senhor e quem estava vivendo comigo não estava vivendo na maneira adequada aí, em adultério, em prostituição, em fazendo coisa errada, né? E eu sendo julgada pelos erros daquela pessoa e aquela pessoa dando um de bom samaritano. Então, eu não afastei de Deus, eu só afastei dos templos aí que prega uma coisa e na hora de agir, age de outra forma. Então, Deus continua comigo. Não é um copo de cerveja, não é um copo de vinho, uma caipirinha, um copo de uísque que vai tirar minha fé em Deus, né? Às vezes é melhor você estar em casa tomando alguma coisa, do que você estar na igreja e fazendo tudo errado, né? Então, gente, é a resposta aí para quem me perguntou se eu saí da igreja. É, saí da igreja, mas não saí dos pés do Senhor. Continuo acreditando em Deus. Sabe, ele sempre está comigo e eu sempre estou com ele. O que é que você está fazendo, Rodrigo Franco? Agora, gente, eu vou fazer uma jantinha. É, Rodrigo Franco? É. Vou fazer uma jantinha. Aí, outra coisa, gente. A partir de hoje. Acho que não é a partir de hoje, não. Acho que. Eu já falei, né, que eu estou num relacionamento. Estou bem. Não preciso ficar mostrando a pessoa, como eu não mostro os meus filhos, a pessoa não vai aparecer. Assim um dia ela quiser aparecer, vai aparecer. Como eu já falei, estou em um dos melhores momentos da minha vida.
tipo, financeiramente, graças a Deus, estou trabalhando. Vou ficar sem emprego daqui alguns dias, né? Mas você sabe, né, que minha patroa vai mudar. E acredito que eu não vou poder acompanhar, porque não as cidades me apertam, mas é, não sei se vou conseguir todos os dias. Vamos ver como vai ficar ainda, né? Mas estou aqui, vou correr atrás de outra coisa. Tem aí, né, alguém para me dar uma estrutura financeira, psicológica, se caso eu precisar. Mas eu estou bem, graças a Deus, até o momento, fisicamente, psicologicamente, financeiramente, amorosamente, sentimentalmente. Eu estou bem, como já me perguntou, acho que foi Lucila. Lucila e meus filhos estão muito bem, graças a Deus. A Kemi, o Pedro e o Yuri e o Felipe estão muito bem. Você sabe, gente, que o Felipe é meu filho mais velho, tem 24 anos e não mora aqui na minha cidade. Ele mora lá em Campos dos Goytacazes, trabalha por lá. Tem a vida dele por lá, mas sempre que pode estar aqui, mas também quando vem, ele não é obrigado a participar de vídeos nem de nada, porque a minha família eu sempre, né, deixei em off. Quando querem aparecer em algum vídeo, vocês verem que o Pedro, o Yuri e a Kemi aparecem, mas quando querem, eu não posso eles a participar. Isso é espontâneo. Quando eles querem, eles vão e participam. Mas eu não sei, né? Fica aí em off. Então, minha vida particular, sentimental, vai ficar em off. Quando alguém quiser aparecer, vai aparecer. Então, o que você vai fazer agora? Estou fazendo um jantar. Uma coisinha simples. Eu ia fazer, gente, um filezinho de frango na minha panela, que eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco. Vou pegar só uma rosinha aqui, gente. Pra quê? Pra quê? Pra quê? Pra quê? Não pode cantar, gente, porque qualquer coisa dá direitos autorais e eu acabo perdendo o meu conteúdo. O vídeo mesmo que eu fiz de manhã, eu não sei o que aconteceu, mas aconteceu alguma coisa porque eu perdi a monetização. Mas eu não tô nem aí, gente. Eu perco monetização se não dá receita. O importante é que eu tô aqui. Entendeu? Faço um vídeo, perco, ganho visualização, sabe? Mas lá na frente eu faço outro e ganho receita. E o importante é estar aqui. Né, Belinha? Pra quê? Pra quê? Belinha linda de morrer. Não, Belinha linda de viver. Ai, gente, precisa ver como é que ela tá aqui. Peraí, deixa eu mostrar pra vocês. Pra quê? Pra quê, Belinha? Pra quê? Pra quê? Belinha! Então, eu tô aqui preparando o jantar. Eu ia fazer, como eu falei, um peito de frango, né? Filézinho. Mas o namorido vai vir aí, vai trazer alguma coisa fresca que eu falei pra ele, que eu vou usar a panela ali. Eu ia fazer na panela que ele me deu, mas o que vai ser? Mas aí, eu desisti de fazer. Aí eu pedi pra trazer um bife de fígado, gente. Eu amo bife de fígado preparado na hora, né, gente? Nossa! Pensa numa delícia. Deixa eu colocar mais pra trás aqui pra ver se aparece. Dá pra aparecer mais um pouco, porque eu tô parado. Mas eu tenho que consertar meu tripé, gente, porque ele tá tipo caindo. Eu coloco o celular e ele cai. Eu fico com medo que ele caia e, né, estrague meu celular, né? Eu não posso e não quero comprar um celular por aqui. Eu acho que o Cláudio chegou. Aqui, gente, eu vou colocar o arroz, ó. Eu coloco por medida, ó. 2 xícaras. Acho que o Cláudio chegou, que eu tô sentindo o cheiro de um cigarro. Eu coloco, já coloquei. É só colocar pra fazer um arroz rápido? Quando eu quero fazer um arroz rápido, eu coloco a água para ferver, coloco o óleo, coloco o tempero. O Cláudio comprou para mim isso aqui, ó, gente. Tá acabando, mas quando fazer compra, eu vou comprar de novo. É tipo pasta de alho, já tá acabando já, ó. Mas é bem prático. Aí eu coloco tipo a pasta de alho, o óleo, o sal, coloco para ferver, depois eu vou e jogo o arroz. Quer ver? Deixa eu ver se dá para fazer, porque o celular tá no carregador. Aqui, ó, eu fiz desse jeito. Aí eu coloquei tipo um temperinho baiano, ó. Tá vendo aqui? Aí eu coloquei o temperinho baiano aqui. Eu vou deixar ele, eu coloquei pouca água pra não ficar papado. Um fala empapado e outro papado, né? Eu não sei qual é o certo, mas eu falo papado. Aí é o diminutivo. Aí coloquei aqui, ó, eu temperei. Ó, eu vou temperar esse feijãozinho aqui, ó.
Cozinhei o feijão. Vou fazer uma saladinha de tomate. Tá aqui é o tomate. Vou fazer uma saladinha de tomate. Gente, ó, eu já falei num vídeo. Tá acabando, mas pensa num molho de pimenta verde. Que delícia! Não, muito bom. Tem esse aqui também, gente, ó, que é da minha cidade, ó, a marca Tempero Forte. Pode pesquisar aí, Tempero Forte, é da minha cidade de Nanuque, Minas Gerais, gente, é fabricado aqui. Então, eu tô tomando aqui minha geladinha. Mais cedo, ó, eu tava comendo requeijão com, eu não sou de comer muito não, viu, gente? Pensa na pessoa ruim de boca. Mas eu tava comendo um biscoito de sal, água e sal com requeijão. Aí, como eu já coloquei o arroz ali, aí que eu vou fazer agora? Esquentar o óleo. Ai, gente, eu gosto muito desse vinagre aqui, ó. Não sei se alguém conhece e usa, ó. Mas pensa num vinagre. É vinagre, viu, gente? Pensa num vinagre top das galáxias. Numa salada, nossa, não tem como. Então, agora, gente, eu vou, né, como eu já. Depois eu vou cortar o. Aí agora eu vou preparar o quê, Ruth Franco? Vou preparar. Pegar minha panela. Oh, gente, eu tô querendo comprar rosinha agora. Eu vou pedir pra alguém, né, me patrocinar aí. Não tô pedindo pra ninguém da plataforma, viu, gente? É alguém off. As rosinhas que eu achei linda. Eu vi uma youtuber aí, não tô lembrando o nome dela, mas eu vi num vídeo dela. Tô seguindo aí, gente. Tô vendo aí. Outros canais aí também que é de vlog, vocês têm, eu tô seguindo, aí eu vi umas rosinhas, achei linda. Então, eu vou preparar. Vou ligar aqui. Esse fogão tá meio lento, então eu vou usar um isqueiro, demora pra acender. Ah, gente, quero mandar um beijo, não sei se eu já mandei um beijo pra Silvia Martins, mãe do Tadeu Martins. Beijo, Silvia, ela tem um canal aqui no YouTube, viu, gente? Procura aí, Silvia Martins, vão lá, se inscreve no canal dela. Né, vamos aí, né, interagir, dar força um pro outro. E também beijo para Roseli Michelino, não sei se eu já falei no vídeo, mas se não falei, tô falando. E beijo para todos aqui que me seguem aqui, tá bom? Beijo aí também para Elisete Silva pela mensagem, tá bom, que você me deixou. Muito obrigada aí. Como eu falei, gente, eu tô muito feliz porque eu achei que eu ia perder inscrito. Eu já falei no vídeo de manhã, mas tô falando de novo aqui. Eu ganhei, inscrito. Eu não perdi. Ganhei. Gente, eu gosto do feijão. Vou temperar o feijão. Eu gosto do feijão temperado com. Eu vou usar a pasta de alho. E também vou usar o. O biquíni. Não tô tirando foto, não, Rodolfo. Quando você vai tirar foto, tem que fazer biquíni, né? Eu vou usar a cebola. Ok. Vai comprar essa roupa aí pra essa pra mami? Eu consigo parar aqui pra jantar a janta, que eu vou ter que sair ali. Vou ter que sair, gente. Daqui a pouco eu tô adiantando a comida aqui, porque eu vou ter que pegar ali. Faca aqui não. Eu vou ter que pegar meu perfume que chegou. E já tem quase uma semana que o perfume chegou. E eu não fui buscar ainda, por quê? Falta de tempo, gente. Muita correria. Uma faca aqui. Deixa eu pegar essa faca aqui mesmo. Vou pegar essa faca aqui mesmo. Então, aí eu vou tirar um tempinho agora para ir buscar. Já até avisei para a mulher que eu vou buscar hoje. Então, eu vou temperar o feijão e o queroz. E vou esperar a carne fresca para fazer. Não sei o que eu vou fazer, né, gente? Mas amanhã de manhã, se não dá para me gravar hoje, porque eu vou ter que ficar em off daqui a pouco. Mas aí. Amanhã eu venho e mostro aí o que eu vou fazer, que eu fiz ontem, aliás, Rose Franco, a cerveja não subiu na mente ainda, no cérebro. Eu vou mostrar para vocês amanhã o que eu fiz hoje na janta de carne, se caso, ou de mistura, como vocês conhecem, se caso não der tempo de mostrar hoje. Vou lavar a cebola, tá, gente? Eu falei, xiii. Já foi escutar o barulho? Não, né?
gente, eu tô muito feliz com essa minha mudança. Nossa, essa mudança de vídeo. Como, tipo assim, como eu já falei, eu não sou hipócrita de falar que, né, quando o dinheiro do YouTube cai pra mim, nossa, é maravilhoso. Mas é um complemento, gente, entendeu? Então, visualização é ótima. Mas o importante pra mim. Não importa, ficou um salzinho que eu coloquei. Opa! Caiu, caiu. Vamos abaixar pra pegar. Peguei! Segura. Aí eu vou deixar dar uma douradinha. Isso aqui, gente, é o tempero pra que eu coloque o feijão. O feijão que eu já mostrei tá aqui nessa panela. Meu arroz já secou, então vamos trocar, né? Então, coloquei água no arroz. Vou colocar mais um pouquinho. No arroz aqui e presta atenção no feijão. Tá cheirando, gente. Se tiver gostoso, igual tá cheirando. Ó. Ó. Cheirinho bom. Ai, que cheirinho bom. Deu até vontade de comer. Pra quem não gosta muito de comer, né? Mas tá muito top. Aí coloquei um pouquinho de água. Vou ver como é que tá de tempero. Deixa eu ver. Acho que precisa de um pouquinho de sal. Não gosto muito salgado, porque eu não posso comer, mas também, muito salgado. Mas também sem sal não, né, gente? Não tem quem aguenta. Aí o que acontece? Agora eu vou colocar um pouquinho desse tempero aqui, ó, gente. Eu comprei na feira, que é o tempero baiano, pra dar um saborzinho. Isso é no feijão, eu vou colocar um pouquinho de orégano. Ó, gente, isso é orégano. Coloca um pouquinho de orégano. Eu coloco assim, gente, porque eu já sei a medida, viu? Mas quem quiser, coloca tipo uma colherzinha daquela de chá, tá bom? Quem não quiser muito, eu já tenho a minha medida, né? Que eu faço praticamente todos os dias. Deixa eu ver como é que ficou agora, é só deixar ferver, né? Agora eu vou tampar. Deixar ferver. Ah, deixa eu mostrar pra vocês, gente, a panela. Minha panela elétrica. Que eu ganhei de Natal. Pera aí que eu mostro pra vocês, tá bom? Vou mostrar tudo. Tampar aqui a panela. Deixa eu baixar o fogo, né, pra não queimar. Olha aqui. Essa panela aqui é dessa. Acho que é Condense, ó. A marca Condense eu ganhei no Natal. Vermelha. Eu podia, né? Quem sabe eu ganho aí um jogo de panelas vermelha e ver se é rosa, né? Que aí combina aqui. Ou preta, né? Seria bom. Olha, o golpe tá aí, cai quem quer. Ah, tá bem? Olha a burra aqui, ó. A burrinha. Em vez de colocar a cerveja dela no copo da Standard. Gente, vocês podiam patrocinar aí, gente, ó. Eu falei que eu não sou da resenha mais, mas eu fui lá no canal, né? Eu fui lá no canal da menina aí que... Aqui, ó. Meu copo da Standard, ganhei. Aí tomando no copo americano. Sendo que eu tenho esse copo aqui. Eu fui lá no canal da Baianinha, né? Como eu já falei, não custa nada eu fazer um nicho aqui. Eu fui lá no canal da Baianinha porque eu vi lá... A Aline Silva, a Fran Araújo, não sei quem, falando da baianinha, comendo de mão aí.
Ah, deixa a menina ser feliz, gente. Aí ela tomou na cervejinha dela. Colega, baianinha. Gente, ó, quem quiser pode mandar um link pra ela aí. Não sou mais da resenha, né? Já fui aí, mas não sou mais. Mas tipo assim, como eu falei, comentar não faz mal, né? Não tô agredindo ela, não tô machucando ela, não tô ferindo ela, não tô, sabe, denegrindo a imagem dela. Mas tipo assim, deixa ela tomar a cervejinha dela, ó, colega. Baianinha, seja feliz, toma sua cervejinha, come de mão, gente, come de... Gente, não vou falar todo dia, gente, todo dia não, mas de vez em quando você pegar, gente, é bom demais você pegar um feijãozinho. Gente, isso aí, tipo, não tô aconselhando a pessoa todo dia tá ali comendo de mão, de mão, de mão, de mão, de mão. Mas uma vez ou nunca, gente, eu lembro que quando eu era criança, minha mãe fazia aquele feijãozinho escaldado, aquele feijãozinho quente, bem quente. E aí, quando eu era adolescente também, minha mãe fazia aquele feijãozinho escaldado, bem quente, e a gente colocava farinha, acho que falava pitu, não sei como é que era o nome. E aí eu lembro que eu colocava, eu era mais ou menos adolescente, mais ou menos nessa época, que gostava de pimenta. Eu sempre gostei de pimenta, 13, 12, 13 anos. Aí colocava pimenta, gente, com a carninha de sol naquele feijãozinho. Aí você fazia tipo aquele bolinho na mão, com a pimentinha, colocava na boca e depois você vinha com uma colherada de arroz, uma verdurinha. Gente, não tem coisa melhor, não vou falar todo dia que ela tá no vídeo ali todo dia, mas é o que ela gosta, deixa ela ser feliz do jeito que ela quer ser. Deixa a baianinha ser feliz, gente. Quer comer de mão? Ela tá comendo com a mãozinha dela. Se ela passou em algum lugar, isso é problema dela, entendeu? Mas quando eu era adolescentezinha, criança, eu adorava comer alguma coisa de mão. Pizza mesmo, gente. Eu não vou falar num restaurante, né? Mas você na sua casa, você colocar ali um ketchup, uma maionese, uma pimentinha numa pizza e comer ela com a mão, é bom demais. Você não pega o pão para comer com a mão, você não pega um biscoito para comer com a mão. Por que não pode pegar alguma coisa que ela tá ali com vontade de comer? Se ela se sente bem, que ela come com a mão, que ela come com o pé, mas é importante que ela esteja de barriga cheia, entendeu? Tomando a cervejinha dela lá, ó. Tintim, baianinha, eu também gosto de uma cervejinha. Tô aqui fazendo meu nicho, eu não tô criticando, eu não tô maltratando, entendeu? Eu falei que eu não ia mais ficar ali batendo na tecla, né? Ofendendo ninguém. Mas eu fui lá hoje, eu tava no trabalho, tava trabalhando. Eu assisti lá no canal da Fran Araújo. Fui lá assistir o vídeo, ver ela comendo peixe. Um peixinho, acho que era frito, com a farofinha, com feijãozinho, que ela falou que ela tinha saído, voltou, cozinhou o feijão, fez lá e tava tomando a cervejinha que uma inscrita, ó, tanto que eu assisti, que foi uma inscrita que chamou ela lá no Instagram e fez um pix pra ela comprar a cervejinha dela, entendeu? É isso aí, gente, vamos ser felizes, se chorar e tapar o nariz, vamos parar de né? Ficar aí cri-cri, se fulano gosta disso, se ciclano gosta disso. Tem tanta gente que gosta o oposto da gente, né? Eu gosto de uma fruta que é banana, a outra já gosta de maçã, a outra gosta de pera, né? Eu gosto de pepino, a outra pode gostar de o quê? Eu gosto de cenoura, a outra pode gostar de tomate. Pode gostar de abóbora, é sempre assim, gosto, gente, é igual, né? Cada um tem o seu, entendeu? Então deixa a pessoa ser feliz ali com o que quer. Ah, eu cansei disso, ó. Cada um faz da sua vida o que achar melhor, o importante é ser feliz, gente. Ô, gente, é tão bom respirar, é tão bom você se sentir livre, você tirar uma carga, um peso das costas, entendeu? Se a baianinha tá ali fazendo aquilo ali, porque ela quer fazer, ela gosta. Entendeu? É bom, gente. Tenta aí comer de mão uma hora pra vocês verem, uma coisinha pra vocês verem. Ó, faz um feijãozinho bem temperado, igual eu fiz aqui. Deixa ele ficar bem quentinho. Vem e coloca uma farinha assim. E aí pega uma pimentinha. Igual eu tô querendo fazer, tipo, o bife de fígado. Ô, gente! Pelo menos o bolinho do feijão ali, escaldado com farinha.
Pegue com a mão um pouquinho, experimenta, gente, faça diferente. Entendeu? Não julgue, não critique. Cada um, ó. Cada um é feliz do jeito que é, do jeito que quer. Então é isso, gente. Deixa eu terminar meu jantar. Vou terminar aqui. Vou ter que tomar um banho. Vou adiantar aqui. Olha, deixa, ó, como você vê. Olha. Quer ver? Olha. Vou pegar o celular aqui pra você ver. Então, uma dica. É uma dica de Rose Franco, tá bom? Ó, tá vendo esse feijão aqui? Coloque num pratinho aqui, bonitinho, ó. Tipo esse aqui. Olha. Coloca um pouquinho de farinha. Vou até pegar a farinha aqui pra vocês verem. Vou até aproveitar e colocar numa vasilha certa. Peraí, galera. Olha. Uma farinhazinha amarelinha. Essa é farinha amarelinha. Coloca num prato. Pega um garfo. Dica de Rose Franco. Pega um garfo. Pega uma concha. E pega um feijão igual a esse e faz um escaldadinho. Pega com a mão e come com um pouquinho de pimenta, com o que vocês quiserem, com um pedacinho de carne de sol, carne cozida, linguiça, o que vocês quiserem, gente. Coloca num prato assim e coma para vocês verem. Depois vocês usam o garfo, comem normal, mas faz essa experiência, tá bom? Beijo, galera. Se inscreva no canal, deixe seu like, deixe seu comentário. Vamos ser felizes, porque chorar não tapa o nariz. Quem quiser aí, se inscrever no meu canal, se cair aqui de ultraleve, guarda-chuva, avião, por favor, inscreva-se no canal, deixe seu like, deixe seu comentário. E fui! Experimente. Faça diferente. Fui. Aí deixe comentário, tá bom? Se fizer ou não.